Eu vou mudar apenas de caso, porque o assunto, infelizmente, ainda é violência. Mais um homicídio aconteceu, né? Um outro homicídio, desta vez aqui em Aracaju. O caso que eu vou mostrar agora, minha gente, foi no Conjunto Bugio, na zona oeste aqui de Aracaju. A vítima, conhecida como Tarzan, estava chegando do trabalho por volta das 6h30 da noite, quando foi atingida por disparos de arma de fogo. O crime pode ter ligação com a guerra entre facções rivais do Bugio, do Jardim Centenário e dos loteamentos Nova Esperança e Nova Liberdade. Você está vendo aqui as imagens deste caso? Este aqui foi o momento em que a população, em que os curiosos estavam acompanhando o trabalho da polícia, da perícia também, acompanhando o cerco feito pela polícia militar, que colocou ali a fita de isolamento. Aqui a imagem do pai desesperado ao ver o corpo do filho que foi vítima da violência. Só reforçando aqui que esta disputa é a informação preliminar da investigação policial, certo? E nós estamos trazendo aqui para você que assiste ao Balanço Geral amanhã, porque naquela região ali do Bugio a gente sabe muito bem onde mora o perigo. A polícia militar, a polícia civil, as autoridades em segurança pública também sabem. Mas a violência, a criminalidade, tráfico de drogas entrou nessa vida, meu amigo. Infelizmente, a gente já noticiou aqui, morte ou cadeia. Já existe até os dois C's, caixão ou cadeia. Infelizmente, este jovem não teve, não é, a chance de se restabelecer, de voltar à sociedade. Deu no que deu, deu no que deu. Família fica despedaçada porque vê o filho se perdendo no mundo da criminalidade, quer fazer alguma coisa, orienta, mas às vezes não consegue. O jovem entra na rebeldia, quer ser dono de tudo, quer saber de tudo. E, infelizmente, o mundo da criminalidade, ele tem a própria justiça. A justiça da criminalidade é essa que a gente mostra agora com a Jéssica Cruz. Vem, coloca na tela do BG amanhã. Pois é, olha, na verdade é um assassinato, um homicídio que aconteceu aqui no Conjunto Bugio, na etapa 4 do Conjunto Bugio. Essa aqui é Rua H4, o corpo está ali coberto com um lençol, a rua já está isolada, essa parte da rua justamente em que o corpo se encontra. O pai chegou nesse instante muito abalado, querendo saber se o filho estava vivo, se ainda tinha esperanças, mas ele passou mal, precisou ser levado ali para perto de uma casa, sentado na porta de uma casa, muito abalado. A polícia que está aqui também tentando colher informações a respeito dessa vítima. E muita gente, muita movimentação aqui nessa rua. O senhor ficou sabendo do caso agora? Não, estou chegando agora há pouco instante. No momento não estou sabendo nada. A polícia está grande por aqui? Oi? A violência está grande? Tá demais. Tem uma moça chorando aqui. A gente respeita esse momento. A senhora conhece a vítima? Parente da senhora? Muito abalada aqui, muita gente abalada, família abalada aqui, essa moça que chegou. Nesse instante, o pai que está ali no outro lado. Vou tentar conversar aqui com a polícia. A polícia tem alguma informação sobre esse homicídio? Não. Seria um homicídio? Até o momento não sei informar, entendeu? Como é que anda a segurança daqui? Rapaz, a violência aqui tá demais. O senhor conhecia a vítima? Não. Chegou agora só pra saber mesmo? Foi. Então muita gente, as pessoas elas não gostam de dar entrevista num momento como esse, para não se comprometer, e a gente até entende. Mas vem aqui, vem conferir, saber o que aconteceu, até para saber se foi alguém conhecido, um ente querido. E até agora a gente não recebeu a informação concreta do nome desta pessoa, né?